Precisa de homens e mulheres
contra. Pessoas que sejam saudáveis do ponto de vista ideológico. A democracia precisa de instituições fortes, de carreiras de Estado fortes, para que o Estado possa funcionar atendendo aos interesses do povo, independentemente de quem está na presidência da República. A democracia precisa de uma imprensa forte, honesta, sincera, que tenha compromisso com os fatos reais e não com a fake news. A democracia está tão fragilizada que tem um jornalista chamado Assange, que foi o cara que denunciou a podridão, a escuta de telefone da companheira Dilma, a Islamérica, a Argentina, pelos Estados Unidos, e esse companheiro, que possivelmente devesse ter criado o prêmio Nobel de jornalismo no planeta Terra, está preso há muitos anos e não tem um gesto de solidariedade a ele. O único gesto de solidariedade em vários países do mundo que eu dou entrevista, eu falo do Assange. Cadê a solidariedade ao Assange? Ele denunciou o fato. O jornal dele continua no livro, o jornal dele continua publicando matéria, mas ele não. Ele está preso. Está preso possivelmente com possibilidade de morrer na cadeia. E tanta gente que defende liberdade de imprensa não tem coragem de escrever uma palavra em defesa da liberdade de imprensa contra o Estado do Assange. As pessoas que defendem paz e mundo não têm muita coragem de defender mulheres e crianças da faixa de Gaza que estão sendo assassinadas todos os dias. Porque aquilo não é uma guerra, aquilo é um genocídio. Nós temos que ter coragem de dizer essas coisas, senão não vale a pena a nossa passagem pelo planeta Terra e nem vale a pena a gente fazer política. Da mesma forma que nós do PT condenamos o ato terrorismo do Hamas, da mesma forma que nós defendemos que o Hamas tem que libertar os reféns israelenses e que Israel tem que libertar os reféns palestinos, nós temos que dizer: chega de matar mulheres e crianças que não têm nada a ver com essa guerra. Chega! Não é possível que nós estejamos assistindo a carnificina todo santo dia. Muitas vezes a televisão não mostra porque é chocante, mas a internet mostra. Crianças de 5 anos dizendo que prefere a morte do que ser operado, amputado uma perna, sem anestesia. Criança recém saída do útero da mãe, morando, morrendo dentro da maternidade. Cadê o humanismo? Cadê a humanidade? Cadê a solidariedade? Cadê a ONU que deveria existir para evitar que essa coisa acontecesse? Então, companheiros e companheiras, eu queria dizer para vocês, eu tenho muito orgulho de pertencer a um partido que tem consenso, de pertencer a um partido que tem homens e mulheres, que podem perder qualquer causa. A única coisa que nós não podemos perder é a nossa dignidade, é o nosso humanismo, é a nossa fraternidade, é a nossa solidariedade, que está sempre disposta a estender a mão para ajudar alguém a levantar e seguir a nossa caminhada. Nós temos tarefas importantes, nós temos que lutar contra a desigualdade, a desigualdade de raça, a desigualdade de gênero, a desigualdade de renda, a desigualdade na saúde, a desigualdade na educação, a desigualdade em todos os níveis. Agora nós estamos vendo, esses dias, o rapaz de 20 anos que estuprou uma mulher foi absolvida porque disse que o ato foi permitido pela mãe. Que mundo louco é esse que o estupro é permitido porque a mãe permitiu? A mãe deveria ser presa junto com o estuprador. Nós estamos vendo agora, sabe, o Daniel Alves pode ser libertado se pagar uma coisa. Eu aprendi lá em Pernambuco, um cara pequeno desse, eu aprendi que as pessoas diziam: aqui no Nordeste, quem tem 20 contos de réis
preço. E a gente está vendo que essa máxima continua. O dinheiro que o Daniel Alves tem, o dinheiro que alguém que se presta para ele, não pode comprar a ofensa que um homem faz a uma mulher praticando estupro, quando o sexo é uma coisa que tem que ser permitido, que tem que ser permitido. Isso, na verdade, é crime. Isso, na verdade, é crime. É contra essa injustiça que nós não podemos nos calar. É contra essa injustiça que nós nascemos para dar vez em voz àqueles que continuam em vez de voz. E eu sei que é duro. Eu sei que é duro. Não é fácil para o mundo brasileiro. É vocês que estão lembrados. Quando eu estava na cadeia presa, vieram me oferecer a oportunidade de ser liberto e ir para a minha casa, ver com o meu veneno no pé. A minha Janja queria que eu saísse da cadeia. Os meus filhos queriam que eu saísse da cadeia. E eu disse ao meu advogado: eu não troco a minha dignidade pela minha liberdade. Não vou colocar pelo veneno, porque eu sou ponte do reino. E não vou para a minha casa, porque a minha casa é minha cadeia. Liberdade é uma coisa sagrada e a gente tem que brigar por ela. E da mesma forma eu digo para vocês hoje: desculpa, eu devo fazer discurso, mas eu não posso ter outro falar. Desculpa, eu estou falando para vocês. Eu sou humildemente grato. A minha convivência com vocês nesses 450 anos de investimento que eu tenho. Porque eu conheço muita gente. Muitos companheiros já morreram em batalha, outros morreram pela comida indo para casa. Mas eu queria dizer para vocês, se eu pudesse voltar a nascer outra vez, e pudesse voltar a ser criança, a ser adolescente e a ser adulto, eu queria dizer para vocês, o que eu ia fazer com mais orgulho da minha vida era criar o Partido dos Trabalhadores. Poder Monitor. Acesse agora e ganhe 30 dias grátis.